Nesse vídeo vamos jogar Five Nights at Freddy's 4 Doom. Isso mesmo que você acabou de ouvir. Lançou um novo FNAF Doom 4 dentro do Roblox. E é nesse vídeo onde vou estar jogando e fazendo minha análise de como está o jogo. Então espero realmente que vocês gostem do nosso vídeo, ok? E se vocês gostarem, é claro, já deixe seu like e inscreva-se no canal. Ative o sininho de notificações para você estar aprendendo nenhum conteúdo que você está postando aqui no meu canal. E também, gente, compartilhe esse vídeo para qualquer pessoa que você conheça que vai estar ajudando demais a mim e principalmente pelo futuro do canal. E também, gente, no link da descrição vai estar mais redes sociais, canais que você subscreve, Discord, o link para você jogar o FNAF Doom 4 dentro do Roblox, tudo aí na descrição. Link na descrição. Agora sim, gente, já falei tudo, agora sem enrolações, bora começar com o vídeo. E olha lá, galera, já estou aqui na tela do Five Nights at Freddy's 4 Doom, onde nesse vídeo eu vou estar jogando e analisando aqui como que está o jogo e principalmente os animatronics aqui, pra gente poder ver como que está os ataques deles, ok, gente? Mas dessa vez não vou estar sozinho, vou estar com a participação do meu amigo Vodka. Manda salve aí, mano. Aoba, rapaz, foi mal pela trazer salve, mas tá aqui. É isso aí, gente. Nesse vídeo a gente vai estar jogando somente a noite 1, ok? Só nós dois. Mas aí, se esse vídeo bater 100 likes, uma meta, se esse vídeo bater 100 likes, aí sim eu e meu amigo vamos estar fazendo uma saga completa aqui, que cada vídeo a gente vai jogando a noite separadamente, ok? Tentando zerar todas as noites, ok, gente? E é claro, quem sabe trazer mais pessoas aqui pra jogar com a gente, ok, gente? Então, bora lá, já vou estar criando aqui. Você já está pronto, Vodka? Eu nasci pronto, mas bora. Nasceu bora. Pronto, é isso aí. Bora lá, ó. Criei já, vamos jogar, tá, gente? Acabou de ser lançado ontem, no dia 31 de dezembro de 2023, lançou ontem. E é nesse dia seguinte, no dia 1º de janeiro, que estamos gravando, que eu estou gravando, no caso. Então, é, vamos ver como que vai ser, ó. Ele já entrou aqui. Quem quiser me adicionar aqui também no Roblox, tá aqui meu ID. E quem quiser adicionar também o meu amigo, também tá o ID dele, que tá bem na tela, ok, gente? E que também vai estar na descrição aqui, pra quem quiser adicionar nós dois, ok? Então, bora lá. Vou estar começando aqui. 3, 2, 1 e... play! Começamos. Eu até agora não entrei no jogo, tá, gente? Eu não entrei. Provavelmente o meu amigo já entrou, eu acho, né? Não sei, mas... vamos ver como que vai ser, né, gente? Então, bora lá. Você quer pular a cutscene ou você quer ver? Não, vamos ver a cutscene aqui, no caso, porque faz parte até da história, né? Ó como que já é a música de fundo. Meu Deus, mano. Isso é louco. Eita! Caraca, mano! Ih! Nossa senhora, mano! Idêntica, idêntica ao FNAF Doom original, mano. Nem otimizou pra... nem otimizou, louco. Ó o Springtrap ali, mano, o bicho de pelúcia dele. Caraca, mano. Você falou que esse aí é meio que um Balloon Boy 2, né? Não, no caso, esse aí é o Plush Trap. Plush Trap? Ah, então beleza. Eita. Caraca, a música, meu nobre. O armário tá tudo cinza. Ó você ali, ó. Ó nós ali. Cadê? Ah, tá, tô vendo. Aí a gente ali. Aí, tá otimizando. Opa. Eita, mané. Ó, vamos fazer assim, ó. Aqui, gente, meu personagem é eu aqui. Meu amigo anão, ok? E vamos tentar não gastar lanterna. Vamos tentar pegar ela quando tiver nos 20, 30, sei lá. Vamos ver. E aí, pra onde nós... vamos olhar a casa, vamos olhar a casa, bora. Bora. Ó, pera aí. Aqui não tem hora. Mas dá pra olhar aqui, ó. Ah, é mesmo, não tem hora, né? É, mas dá pra olhar aqui. Ah. E, ó, eu vou te dar uma... eu não sei se eu posso dar spoiler, mas tá vendo a pelúcia aqui da Chica? Ah, eles vão spawnar. Ai, que bichinho bonitinho. Aí o bichinho bonitinho, gente. Aí, ó. Bichinho bonitinho. Já vai spawnar grandão aí, ó. A sala. Meu Deus. Vamos dar pra casa, né? Vamos conhecer a casa aqui. A sala. Aqui é um corredorzão. Aqui tem como sair fora da casa, né? Bora pra casa. Ah, aqui, ó. Aqui as pilhas. Não vou encostar nelas. Não vou estar usando. E o Plush Trap aqui, ó. Ah, ele aqui de pé. Ai! Tá bom, tá bom. Morri, morri. Agora só com você. Acabei de morrer. Só vi o Plush Trap e já morri já. Agora é só você agora. Falar que o Plush Trap ele é meio rápido, mano. Cuidado. Agora, ah, não. Quando a Nightmare Tinker ou Nightmare Bone
eu vou ter que esperar. Eu vou ter que só tacar uma lanterna nele e eles desaparecem. Beleza. Por isso, isso, pra economizar bateria. Eu vou aqui fazer um play de baiano. A mim, tô zoando. Play de baiano, aí ó, gente, um play de baiano. Aí, uma da manhã, só uma da manhã. Uma da manhã? Boa, uma da manhã, galerinha. E eu nem passei das uma, já morri já, porque eu nem sei como que é o jogo. Freddy's Family Dinner. Ah, lá dos antigos. Eita, eu escutei um barulho. Nesse quartinho aí fechado. Eu acho que o Bonnie tá aí. Aí, o Bonnie! Boa! Aê, nossa, o Bonnie tava aí, boa. Vou tentar passar a cal, vou tentar passar a cal. Tá, agora eu tenho que tomar cuidado. Como você morreu pro Bullet Trap, eu tenho que tomar cuidado pra ele quando eu for recarregar a bateria da minha lanterna. Beleza. Agora bora pro... Ih, a Tika sumiu. Eu acho que ela spawnou. Spawnou mesmo. Aí, ó. Tá, ela ficou atravessada ali no chão, mas tá bom, ela spawnou. Eu acho que ela tá meio acima do peso pra ficar entalada no chão, né? Tá acima muito do peso, né? Comeu muita pizza, mano. Comeu muita pizza, é isso aí. Pô, será que aparece ouvindo barulho? Os Será que aparece esses miseries? Na sua direita, na sua direita. Eu estou ouvindo barulho. Aí, ó, spawnaram aí. Bem aí mesmo, spawnaram aí. Isso aí. Eu vi uma fumaça saindo pela parede aí. Agora tá no outro lado. Aí mesmo, no outro lado da porta, isso. Pera aí. Aí mesmo. Na sua direita. Aí, o Bonnie. Pera aí. Boa! Nice! São duas da manhã. Duas da manhã, gente. Okay. Duas da manhã. E o meu amigo já tá jogando melhor do que eu, mano. Pelo amor de Deus, hein. Na sua esquerda, aí mesmo. Sai daqui! Boa. Deixa eu ver, onde que tem pilha? Agora... Tem duas pilhas lá no Flush Trap. Três, no caso. Uma que tá no portão e duas que tá numa estante do sol, que tem um símbolo do sol. Cadê o Flush Trap? Tá aí tá na cadeira. Sai daí, cuidado. Ai! Ei, mano! Ah, o Nightmare apareceu a fumaça. Nossa, mano. Meu Deus. Mano, não sabia. Mano, do nada. Nightmare brotando, falando assim: bom dia, você joga Roblox? Então, mano, nós tudo morreu. Mas beleza, bora pra segunda tentativa agora, gente. Dessa vez, jogar a sério, porque eu morri logo de início, mas agora a gente já sabe um pouco do jogo, como que é agora. Então vamos para a segunda tentativa. Opa, galera, já voltamos aqui. Como vocês podem ver, já são 2 da manhã. Paramos aqui, e o Bonnie está aqui. E a Tika está aqui. Até agora o Bonnie não spawnou, ele está fazendo cosplay de baiano. E meu amigo está ali, vivaço. Mano, olha onde o Bonnie vai spawnar. Mano, é melhor ficar meio longe, velho. Cuidado. Ai, que menino de papai. Ai, que susto. Nossa senhora, que susto, velho. Eu falei, é um mini papai. Ai, que susto. Nossa senhora, mano. Na Tika eu uso, deixa que eu uso agora, hein. Agora beleza. É minha vez de usar. Tá com sua lanterna? Eu tô com 51. Eu tô com 13. Pelo amor de Deus, vai lá encher então, vai lá, corre lá direto. Eu fico aqui na Tika, vai lá. Ai, galera, meu amigo foi se sacrificar e eu estou sozinho. Mentira, tô brincando. Cadê? Meu Deus. Ah não, mano, olha onde as pilhas foi ficar, velho. Ah não, sai fora. Se tiver bicho aí, sai daí. Se aparecer a fumacinha aí lá fora, se aparecer a fumaça aí, é o Nightmare. Não, calma aí, eu vou esperar um pouco, acho que dá pra esperar. Vai dar 3 da manhã. Sim. Acho que eu vou pro quarto. Ah, eu também vou. Oh my God. Eu vou pro quarto, né? Vamos pro quarto. Ai, tira que eu vou cagar, tira! Para que eu vou cagar! O Nightmare fica lá fora, não fica? Oh, o relógio bugado! É mesmo? Ah, tu quebrou o relógio, cara! Mentira, tô brincando. Oh, ai, que susto! Ai, você que abriu a porta! Ai, meu Deus do céu! Mano! Oxi! Fechou a porta sozinha do quarto! A porta do quarto fechou sozinha! Ai, é sobrenatural, é poltergeist! Ai, a Tika spawnou! Usei. Mano, será que... Eu estou ouvindo passo. Aqui na esquerda. Aqui. Mano, eu tô com pouca bateria. Eu tô com 27. A gente vai ter que ir lá fora. Meu Deus. Estou quebrando. Acabou a minha. Eu tô com 4. Bora lá fora, correndo. Cadê o caminho? Vai, mostra o caminho. Vai. Aqui, ó. Onde que tem pilha? Aqui. Ah. Cuidado, calma, Plush Trap, eu sou seu amigo, calma, eu sou aliado. Aê, consegui, GG, consegui. Tá bem, entrei. Ui, o Bonnie vai spawnar aqui num quartinho. Você tá com quanto? Eu tô com 100, eu consegui encher. Ai. O Bonnie vai spawnar no quarto. É, eu vi o bicho pegando. Eu não consegui pegar, mano, fiquei com medo, cara, do Plush Trap, eu morri pra ele, velho. Mas relaxa, eu te salvo. Beleza, velho, eu só tô com 4, dá pra usar um clique. Mano, acho melhor mudar de quarto, velho. Tá sem porta aqui. Só que... Como é que vai mudar? Já quebraram essa porta.
E agora, mano? Ah, melhor ficar. Melhor acho que ficar nessa aqui, porque tem uma porta fechada e essa aqui ali. Ah, nessa ali tem duas quebradas. Cuidado, ó, a Tica tá aqui, meu nobre. Fica comigo, meu nobre. Eu não quero morrer, não. Aí eu vou, o relógio voltou normal. Já é 4 da manhã. 4 da manhã, falta pouco. Falta bem pouquinho pra daqui a pouco. Calma lá. Faz assim, mano. Faz assim, fica aqui no quarto. Eu vou lá fora pegar pilha. Tá, vai. Não, quer ir lá? Tá, vai lá. Não, fica aí. Não sai não, sai não. Corajoso, mano. Você é corajoso. Onde que é? Cuidado. Beleza. Na garagem, é onde tem o push trap, cuidado. Tem umas pilhas aí no chão. É só você passar por cima das pilhas. Eu tô com medo de olhar se o Bonnie spawnou, velho, porque vai que... Tá, ele tá aqui ainda. Ah, eu não vou conseguir pegar, mano. A pilha, eu não tô vendo pilha, eu acho que acabou. Será? Não sei. Eu não vou ir junto não, ou também. Aqui, ó. É melhor você... Vem, peguei. Mica, vem, Mica. Boa, sai correndo. Ai, push trap! Ai! Sobrevivi. Boa. Nossa vem, senhora, vem. O Prince Chef estava se aproximando. Cadê tu? Socorro! Eu tô no quarto. Cadê você? Ah, tô aqui. Aí, boa. Aí, vou entrar no quarto. Relaxa. Oi, spawnou outra porta aqui? Tu arrumou a porta, mano? Ótimo, mano. Eu não sabia que você era porteiro, mano. Não sabia que você arrumava a porta também. Eu não, oxi. É louco, mano. O cara craftou uma porta aqui, mano. Ô, é Roblox, tá, cara? Não é Mine, não. Você falou que era Minecraft 2. Não, o cara fez uma... Crush Table fez uma porta aqui, mano. O cara craftou uma porta. Meu Deus. São 4 da manhã. 4 da manhã? Vamos ver, então, se é 4 da manhã mesmo. Eu acho que é 5 aí. Acabei de ver. É 5 da manhã, mano. Da onde que você viu? É 5 da manhã, tá maluco? Eu tô vendo passo. Aqui. Eu vou usar. Usei. Gente, eu usei ela até no cara. Correu, velho. É porque vai que eu dei de cara com ele, né, mano? Nossa. Aí, ó, eu tô no quarto aqui. Tá, bora. Bora. Fecha. Deixa que eu fecho. Não, eu fecho, ó. Aí, ó, fechei. É que tu é muita não, tu não tem força. Ah, é? Ó, o cara. Ah, é. 5 da manhã, cara. Dá pra ganhar. Nossa, parece um Nightmare e você dormindo. Aí, ó. Aí mesmo. A Tica! Toma! Sai daqui! Caraca, tu usou acho que bastante, mano. Acho que tu usou bastante. Mano, ela vai spawnar na sua esquerda da porta. Ali, ó. Nessa porta ali, dessa esquerda aqui, ó. É direita, aqui, só, ó, é direita pra saber só, tá? Direita, eu sou burro. Aê, mano, ganhamos! Aê! 6 da manhã, aí, ó. Aê, ganhamos a primeira noite. De primeira, galerinha, de primeira. De primeira, aí, ó. De primas ganhamos aqui. Cê é louco, mano. É isso, gente, passamos a noite 1, cara. Adorei demais jogar essa aqui. Tem uma gameplay aqui do FNAF Doom 4 aqui, foi muito bom. Mas... esse foi o vídeo, galera. Essa aqui foi a nossa gameplay aqui, junto com meu amigo Vodka, de Five Nights at Freddy's 4 Doom. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, galera. Essa foi a minha gameplay aqui, nossa gameplay, junto com meu amigo Vodka aqui. Muito obrigado por jogar comigo aqui. Adorei demais, demos várias risadas. Foi muito bom. E relacionado ao jogo, adorei demais jogar ele. Os gráficos estão muito bem, o desempenho tá muito bom. Está leve o jogo, está bem perfeitinho e eu estou animado para poder jogar as outras noites, ok, gente? Mas como eu tinha falado antes, eu vou falar aqui de novo, se o vídeo bater a meta de 100 likes, aí sim eu vou estar trazendo a saga completa junto com o meu amigo Vodka e quem sabe novas pessoas aqui também para jogar com a gente, ok, gente? Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, é claro, já deixa o seu like, inscreva-se no canal, ativa o sino de notificações para não estar vendo nenhum conteúdo que você está postando aqui no meu canal. E também, gente, compartilhe esse vídeo para qualquer pessoa que você conheça que vai se ajudar demais a mim e principalmente pelo futuro do canal. E também, gente, comenta aí embaixo o que você achou dessa nossa gameplay aqui. E também do jogo, que você achou dele. Comenta aí tudo aí embaixo, beleza? E também, no link da descrição, vai estar minhas redes sociais, canais parceiros, meu servidor Discord. O link pra você jogar o FNAF Doom 4 dentro do Roblox. Tudo aí na descrição. Link na descrição. Agora sim, gente, já falei tudo. E nos vemos no próximo vídeo, ok, gente? Então, até mais, falou e até a próxima. Beijo pra cá e fui. E falou.